Fala, meus amigos, bom dia. Começando mais um dia na nossa viagem. Hoje eu tô aqui em Foz do Iguaçu, Paraná. Cheguei ontem aqui debaixo de chuva. Vou mostrar aqui como é que ficou a situação da fanzinha. Tudo molhado ainda, ó. Ensopado. Coloquei debaixo dessa área aqui na casa do parceiro, ó, a roupa. Tudo molhado. Aí tá aí dando uma secada. E agora o parceiro aqui, o Marcelo, vai me levar pra fazer, vou passar algumas coisas aqui no Paraguai. A gente vai ver o que é que tem pra de novidade lá pra mim conhecer aqui na fronteira da Foz do Iguaçu no Paraná e a cidade de Leste do Paraguai. E olha o parceiro aí que vai me levar lá. E aí, Marcelo, bom dia. Bom dia. Estamos se preparando para ir para o exterior agora, recebendo a visita aí do Evaristo. E muito bacana que ele está aqui, vai visitar a Foz do Iguaçu e agora vamos para o Paraguai. Eu entrei lá sem querer outro lá, eu perguntei para o guardinha como é que fazia ela para fazer a volta. Ele disse, não, tu vai na frente, faz a volta, mas eu fiquei meio aperreado lá. Não, né? Mas lá é tranquilo, bastante movimento, mas é bem tranquilo para entrar lá dentro. Mas nós vamos entrar até lá dentro lá do carro? Vamos entrar lá dentro do carro. Dentro. Estacionar lá dentro lá, né? Isso, um estacionamento lá e sair a pé para ver, fazer as compras. É isso aí, então bora lá. Bora. Olha aí, pessoal. Vai nesse Ford aqui. Então vamos lá. Olha aí, pessoal. Camarada que tá chique. Onde chega, arruma aí o motorista particular. Agora o motorista da vez é o parceirão aqui, o Marcelo. Aqui de Foz do Iguaçu. Então vamos lá. E é isso aí, pessoal. Estamos descendo aqui sentido a fronteira Brasil-Paraguai. Aí eu dei uma pesquisada aqui na população de Foz do Iguaçu. Tá 285.415 habitantes. A última pesquisa aqui foi feita em 2023. E a cidade nos últimos 12 anos teve um crescimento na população de 11,45%. Então a cidade é grande. Aí nós estamos descendo aqui já para lá. Aí eu vou registrando aqui para vocês verem o nosso trajeto. Olha aí, pessoal, essa aqui é a Avenida Paraná. Isso aqui é um parque, é, Marcelo? O pessoal faz caminhada e é o exército, né? Pô, bem bonita aqui essa parte dessa risada. Cobrindo aqui a estrada. Aqui nós estamos indo sentido já o Paraguai. Já estamos chegando aqui próximo à fronteira. Já dá pra ver uma fila enorme lá na frente. Sempre tem fila aí, Marcelo, aqui na isso aqui na é, diariamente tem fila aqui. É uma das fronteiras mais movimentadas do Brasil, né? Aqui deve estar o quê? Uns 3 quilômetros de fila, né? Já? É, mais ou menos. Mas aqui é rápido, né? Relativamente é rápido. Estamos bem próximo à fronteira. Na frente já está a aduana brasileira. Aqui foi onde eu me enrolei, que eu pensei que ia ter um retorno. E aí não tinha. Aliás, não tem. Aí eu tive que entrar lá sem querer. Está bastante movimentado. Esse movimento é praticamente todo dia, né, Marcelo? Todo dia. Olha só, pessoal, com a muvuca que é aqui. Essa parte aqui é a Receita Federal Brasileira.
Internacional da Amizade. E olha só, pessoal, falando aqui que não tinha retorno, aí o Marcelo tá me explicando que tem, ó, a placa aqui, ó, retorno. Só que quando eu cheguei nesse ponto, como tava chovendo, eu pensei que se eu fizesse o retorno aqui, eu tava entrando na contramão. Por isso que eu entrei direto. Mas na verdade tinha como fazer, ó, ali, ó, o retorno. Só que é meio esquisito, né? Bem de frente pros homens aí, ó, a Polícia Federal. E eu fiquei com medo de retornar aqui, ó. Naquele corretor ali das motos, ó. Motos, controle migratória aduaneiro. Eles fizeram um esquema que a pessoa só entra, não tem como voltar. Tipo aí o corredor das motos, ó. O camarada quiser voltar daqui, não tem como não. Ele é obrigado a seguir. Mesma coisa dos carros. Entrou aqui, tem que continuar. Essa parte aqui, pessoal, é a aduana brasileira, a PRF. Aí logo aqui na frente vamos atravessar o rio Paraná, aqui na Ponte da Amizade. Aí do outro lado vai ter a aduana do Paraguai. Olha o movimento que é aí na parte que passa as motos. Olha só, pessoal, ontem eu vim até aqui nesse ponto, aí eu entrei com a moto aqui, ó. Aí o guardião falou que não podia ficar aí, já tinha várias motos aí dentro. Aí eu perguntei pra ele como é que eu fazia pra mim voltar. Aí ele disse, não, tu vai bem na frente, ó. Aí tu faz o retorno. Aí que eu consegui fazer a volta. Olha só a quantidade de moto aqui. Essas aí são mototáxi, é Marcelo? É mototáxi. Aqui tem o scanner da Receita Federal, que passa os caminhões. Esse aí, se passar, ele já é um raio-x que faz dos veículos, né? É, só dos caminhões, né? Só o caminhão, né? Se tiver algum produto errado, ele já era. Já fica por aí. Aí, pessoal, foi aqui que eu consegui fazer o retorno. Entrar na ponte, agora de manhã é duas filas para ir, geralmente à tarde aí muda, aí é o movimento de voltar, volta. Voltando, né? Aí começamos a entrar aqui na ponte da Amizade, do rio Paraná. Porque no caso aqui agora tem duas filas para ir e uma para voltar, né? Aí a tarde é o contrário, né? A tarde é o contrário. Duas voltando e uma indo.
Já estamos aqui no, na parte do Paraguai, já no finalzinho da ponte. Já estamos chegando aqui na, na entrada do, do Paraguai. E já apareceu naquela placa ali o valor do dólar. 5,10. Mesmo valor que tá lá na outra fronteira, é, em Ponta Porã. Agora aqui vai ser a aduana do Paraguai, né? Né, Marcelo? Isso. Passar pela aduana do Paraguai. Essa parte aqui, pessoal, que é da aduana do Paraguai. E aí no telão fica aparecendo o valor dos produtos no Shopping Sina. O movimento aqui é grande, é um usino dos voltando. Shoppings. Aqui tem opção pra ir pro lado direito e lado esquerdo, né? Olha aí. A rua que você entrar aí tem loja. Tem até vou mostrar aqui pra quem entrar de carro. Já vai direto pra estacionar. Não fica perdido igual eu quando eu entrei ali ontem, no finalzinho da tarde. Olha o que tem de barraquinha de camelô. Olha aí, pessoal, esse aqui é o Shopping Paris. O Marcelo tá falando que tem opção de estacionar aqui na rua. Aqueles que não gostam de deixar na rua, a gente prefere deixar ali no estacionamento do shopping. Então, para quem vem para cá, para o Paraguai, quiser um local mais seguro, por favor, insertar a tarjeta de estacionamento. Aí vocês entenderam já. Qual a linguagem que ela falou aí, Marcelo? Para retirar a tarjeta de estacionamento. Mas falou o cartão de estacionamento. E que ela falou espanhol ou inglês? É, espanhol. Espanhol, né? Mas a língua deles, ele fala é mandarim também, né? Não, aqui é o espanhol e falam guarani, né? Ah, o guarani, guarani, né? Mandarim, não é guarani, é pessoal. Indígena, né? Guarani você não entende. Aí é só para... É isso aí, pessoal. Quem fala? Eu ia falar o guarani, falei um andarilho.
estrada, tem a opção de passar direto e ir pro próximo andar. Olha aqui o outro aqui também. É, essa vaga 3A você já sai na loja da... do shopping. Shopping China. E olha aí pessoal, esse aqui é o estacionamento do shopping Paris. Agora eu não sei se eles vão deixar filmar, vai entrar aqui, eu vou desligar. Qualquer coisa, se eles permitir, aí eu volto a filmar lá dentro lá. Aí dá uma olhada. Só que eu fui filmar na loja ali, a gente foi dar uma olhada dos produtos. O rapaz falou que não podia filmar. Tô filmando pelo menos aqui dentro. Nessa parte aqui é a casa americana. No Brasil é a loja americana e aqui é a casa americana. A gente vai descer mais um pouco. A gente subiu bem uns 4, não foi, Marcelo? Isso. Tem de tudo. Gosto, eletrônico, roupa, perfume. Beleza. Que show você queria passar, doutor? E eu dei uma olhadinha, pessoal, aí no S24, o Ultra, o de 512 GB, tá 1.280. $1.280, ele sai no valor de R$6.530 nesse shopping que a gente acabou de dar uma olhada. É, a gente vai na Mega Eletrônicos, depois no Shopping China, dá uma olhada lá nos produtos. Aí agora nós vamos aqui na Mega Eletrônicos. O Marcelo tá falando que aqui no inverno, quando foi uma época que choveu aqui, essa rua aqui arrastou, foi moto. As motos descendo, água levando, ladeira abaixo. E é isso aí, pessoal. Estamos voltando aqui pro carro. Coisas aqui. Agora o Marcelo vai passar aqui a nota da trompa para garantir aí o estacionamento. A maioria da loja aqui não deixa filmar, mas o que eu vim comprar eu já comprei. Então a gente vai voltar agora para Porto Iguaçu. E é isso aí, pessoal. Agora estamos saindo aqui do estacionamento do shopping. O que eu comprei foi só era encomenda, esse tablet de 64 GB. Então ele foi $147, deu um total de R$750. E comprei também uma lanterna de cabeça que eu tava precisando. Essa aqui foi $8, R$40. E o restante aí eu acho que quase não compensa. Eu dei uma olhada no S24, o de 512 GB. Ele tá saindo $1.200 e pouco. Tá saindo $6.600 e pouco. Aí eles faz no cartão, só que eles cobram um juro de 18%. Aí vai sair praticamente o mesmo preço que tá no Brasil. Comprar pelo Mercado Livre. Então acho que para comprar esse tipo de eletrônico, só se morar aqui perto, mas vir de longe para comprar, eu acho que quase que não compensa.
o S23, o Ultra, de 512, eu vi ele de 4.900 e pouco. Até se for comprar à vista, ainda compensa, mas se for parcelar no cartão, eles cobram juros de 18%. Aí parcela até 10 vezes. Enquanto a gente tava dando uma olhada nas coisas, tava chovendo aqui fora. Então, bora lá, bora voltar agora pro Brasil, lá pra Foz do Iguaçu. Estamos chegando aqui na cabeceira da ponte. Olha a quantidade de caminhão que tem em cima aí, esperando pra entrar. Declarar o valor, aí você vai pagar o 50% do que exceder. É, né? R$2.000. Agora é meio-dia. Agora nós vamos procurar alguma coisa para almoçar. E aí depois vamos lá nas cataratas do Iguaçu. É isso, Marcelo? Isso, tomara, ó, o sol tá abrindo aí, ó. Espero que venha sol aí pra gente poder fazer umas imagens boas de lá. É isso aí, pelo menos aqui, ó. O tempo tá limpando legal. Tomara que o céu abra bacana pra gente fazer umas imagens legais. Lá das cataratas daqui de Iguaçu. Olha aí, pessoal, o Marcelo já tá abrindo ali uma coquinha, né, Marcelo? Uma coquinha tá matando a gente. É, olha. Diz que uma coca dessa aí é um dia a menos. E o almoço de hoje, pessoal, vai ser um frango assado, arroz, feijão, macarrão e uma salada. O Marcelo não vai pegar feijão, né, Marcelo? Não, não, hoje não. Acho que ele tá de dieta. E é isso aí, pessoal. Vamos pegar aqui o nosso almoço. Depois vamos fazer nosso passeio lá, né, Marcelo? Vamos lá nas cataratas do Iguaçu. E é isso aí, pessoal. Já almoçamos. Agora
estamos indo aqui em direção às cataratas do Iguaçu. Ela fica dentro do parque do Iguaçu, né? Caminho alternativo, né? Vamos cortar aqui e vamos sair lá na frente. Ah, isso aqui é uma rota alternativa. Rota alternativa. Marcelo tá cortando o caminho. E o sol saiu. Olha aí, ó. Vai ficar legal para fazer uns registros lá da cachoeira. Aqui, pessoal, nós já estamos na avenida principal que vai lá pro parque. Aqui é o Museu de Cera. Esse que é o Museu de Cera. Olha aí. Muitas obras aqui na avenida, né? Nós estamos fazendo a duplicação da medida das cataratas. Acesso ao aeroporto e as cataratas. Aqui antes era uma pista simples, agora vai ficar duplicado. Ficar bem melhor. Então já estamos chegando, pessoal. E dessa placa aqui verde, ó, pela direita é o Parque das Aves. Essa placa aqui, ó, Parque Nacional do Iguaçu, a 300 metros. Aves pra lá, ó, nesse sentido aí. Precisa não, a gente já conhecemos aí. Tá, capa que tá molhando lá. Tá bom. É 20, aqui é 10. E a água é 2 por 10 lá, o senhor paga 8 numa garrafa. Mas tá bom, obrigado. Você levar alguma coisa? Obrigado, tá? Agradeço. Tá, tá bom. Obrigado. Tchau, obrigado. Tchau. Bem-vindo às Cataratas do Iguaçu, uma das 7 maravilhas da natureza. Que é o portal. Marcelo falou que aqui é um dos pontos, um dos 5 pontos mais visitados do mundo, né, Marcelo? Foz do Iguaçu é considerado uma da 5º lugar mais visitado do mundo. Preço único R$55. Retire o ticket. É o valor do estacionamento aqui? É. R$55, pessoal. Se encontrasse um local com sombra era melhor, né? Como vocês viram aí, ó, passando o helicóptero. Então já é sinal que aqui não sobe drone aqui é com nojo. Que o sinal para drone aqui é bloqueado. Então nós vamos agora comprar o bilhete para fazer o passeio. As
cataratas. Tem que comprar o bilhete. E aí vai nesses ônibus aí, ó. Acredito que eles passam de helicóptero. Olha aí, ó. Os viajantes, as motos. Então vamos lá. Fazer o passeio aqui nas cataratas do Iguaçu. Compre o seu ingresso. Toque na tela para iniciar. Aqui nesses terminais, ó, que compra o ingresso para fazer o passeio nas cataratas lá do Iguaçu. O Marcelo vai comprar os ingressos. Agora vem o processo aí.